Beleza, beleza? Franz Rezende mais uma vez aqui da Casa do Zoologista. Pessoal, hoje, como vocês puderam ver aí, a gente estava furando, tá? Tô fazendo vídeo do furo ali, ó. Aquele furo ali. Aí lá. Ali, a saída de esgoto da pia, a gente estava fazendo furo naquela peça ali com a serra-copo, né, galera? Serra-copo na esmerilhadeira, ó. Tava usando essa serra-copo aqui. Essa aqui é o diâmetro certinho para aquele furo ali. Aquela ali, pessoal, é o furo certinho do esgoto. E essa menorzinha aqui é o furo do registro. Tá vendo lá em cima? Tem um registro, ó. Tá vendo lá? Deixa eu ver se. Isso, tem um registro lá em cima, ó. Para registro, furo de torneira, né? Igual a gente vai ter aqui também, ó, furo de torneira. Quem mandou essa serra-copo pra mim, pessoal, foi o Patrick Domingues, tá? Patrick Domingues tem um canal no YouTube também, Domingues Construções. E ele trabalha com disco, com lixa brilho d'água, ele trabalha com rebolo, ele vende, pessoal. E ele mandou um kitzão pra gente usar aqui na obra, pra gente testar os produtos dele, cara. É sensacional. Eu já testei a lixa brilho d'água, já testei o serracopo, corta muito rápido. E, pessoal, tem dois tipos de serracopo. Tem esse pra usar na esmerilhadeira, ele é rosqueável, tá? Ó. É muito fácil de usar na esmerilhadeira, na verdade. Ó. Ele tem uma rosca, ó, que rosqueia perfeitamente na esmerilhadeira. Então você vem aqui, ó. Rosqueia ele aqui. Aperta a trava dele aqui atrás, ó. Tem uma travinha. Ó. Travou, solta a trava. Tá pronto para ser usado, tá bom? Lembrando, pessoal, vai usar esmerilhadeira, óculos de proteção, protetor auricular. E pessoal, essa da esmerilhadeira é muito boa de usar. Eu já, nas outras obras que a gente tem com a equipe aqui, a gente também já usou aquela de usar na furadeira. Não é tão boa quanto essa aqui, cara. Essa aqui da esmerilhadeira é muito mais prática de usar. A da furadeira, às vezes você vai furar, ela meio que dança um pouco. Essa aqui é muito mais confortável. Você abraça totalmente a esmerilhadeira, coloca as duas mãos aqui, faz pressão. Ele vai furando, você vai adicionando água. Vocês viram, adicionei água com nosso borrifadorzinho. Adicionei água e funciona muito bem. E cara, essa serra-copa aqui, você quer adquirir? Vou deixar nesse vídeo aqui a descrição do canal do Domingues e o WhatsApp dele para você comprar os abrasivos com ele lá. Beleza? Muito prático, muito fácil de usar. E tenho certeza que vocês vão gostar muito. Adianta bastante serviço aqui do que ficar escariando a peça por trás, depois vir craquelar. Isso aqui é muito mais rápido de usar, galera. Tá bom? Mais uma vez, curta, compartilhe os vídeos, deixe seus comentários, novos comentários para novo. Vamos lá, matar pele. Enrolei a língua aqui. E já sabe, quer aprender tudo de acabamento, pessoal? Entra no curso dos legistas, se inscreve. Valeu, galera. Fui!